mesmo. Deixa outra lá. Yeah.
bota o tapetinho aí. Essa bola com o velho. Tapetinho. Olha o grão. Olha o grão. Gente, aqui no meio. Oh.
feita para você. Perca! Thank you.
Yeah.
Vamos lá, vamos lá.
Sérgio. O time tá jogando, bora, tá indo todo mundo. Tá jogando errado, meu time. Vamos, vamos.
Meu time tá subindo muito todo mundo. Leva ele. Zezé! Sábio! O meio tá ficando sem gente. Marcelo.
Passa uma bola. Abre, abre, amarelo. Dá o passo dele, é doido. Pegar assim sozinho já. Perdemos 4 ou 5 gols. Perdemos uns 4 ou 5 gols. Vai jogar aqui, vai jogar aqui, vai jogar aqui, vai jogar aqui.
Você tem que mexer mais, senão não tem como dar passo tudo não. Olha a vergonha. Thank you.
meio, vai no meio. Vai jogar nele. Vai jogar. Ó, Zé, Zé, olha que é só meu, Zé. Olha meu zagueiro encostou. Olha o jogo. Zacarias. Acabou o passe. Deixa não, deixa não! Um gol! Um gol! Primeiro, cara!
Pega. Pera aí, pode dar mole não, que ele chega jantando. Ele chega jantando. Nossa! Você tem que sair fora dele. Porra, é foda aí. Ele te pegou na surpresa.